comemoramos a festa junina. E hoje eu vou contar uma lenda da festa junina. E nós vamos saber a história da fogueira, que é um elemento muito importante na festa junina. Vamos ouvir essa lenda? Diz a lenda católica que Isabel, a prima de Maria, estava grávida e elas moravam muito longe uma da outra. Então Maria combinou com Isabel que assim que o João nascesse, ela acenderia uma fogueira e lá no céu ia ter muita fumaça. Então Maria ia saber que o João Batista nasceu. E assim aconteceu. Passou-se um tempo e o João Batista nasceu no dia 24 de junho. A Isabel mandou acender a fogueira e Maria ouviu uma fumaça lá no céu e foi correndo para a casa de Isabel. Quando chegou lá, realmente ele tinha nascido. Diz a lenda que todo dia 24 de junho, às 18 horas, eles acendem uma fogueira e rezam Ave Maria. Aí também, nesse mês de junho, comemora 3 santos. O primeiro santo comemora o dia de Santo Antônio no dia 13. E a fogueira de Santo Antônio, ela é feita assim quadrado. Bota o quadrado e vai fazendo em torre em formato de quadrado. Já de Santo Antônio, né, é quadrado, a de São João, ela é diferente. Ela é em triângulo. Coloca-se no chão em triângulo e vai fazendo em formato de triângulo. E o de São Pedro já é um formato arredondado. Vai se fazendo meio arredondado e bem no alto. Essas são 3 formas, 3 santos no formato da fogueira de São João. De São João, São Pedro e Santo Antônio. Diz a lenda católica. Então, para comemorar, a gente já sabe, né, que não podemos fazer uma fogueira, porque não podemos brincar com fogo, que é perigoso. Mas a gente pode fazer uma de brincadeira. Pega bastante, olha, pega uma cestinha, pega uma almofada. A gente vamos fazer, colocar no chão e brincar de pular. Porque na brincadeira pode. Agora, fazer de verdade é muito perigoso, não pode. Então, para comemorar o dia de São João e a fogueira, vamos cantar com Tia Cida? Chegou a hora da fogueira, é noite de São João. O céu fica todo iluminado, fica todo estrelado, pintadinho de balão. Quando eu era pequenina, de pé no chão, recortava papel fino pra fazer balão. E o balão ia subindo no ar da imensidão. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou meu amor. E essa foi a lenda de festa junina e falamos da fogueira. E semana que vem vai ter outra lenda. Qual será? Vamos pular e vamos brincar pulando a fogueira, tá?